masculinidade não é pra isso. Nada de me filmar que eu não gosto. Uma bagunça dessa. Oi, pessoal, agora é 9 da manhã e eu tô tomando café. A Beth tá aqui com o papai. O Alvin fez o café da manhã. A Maria Luísa tá ali no carrinho. Ela tá meio dodói que ela tá com roseola. E eu vou acordar o Lia agora pra tomar café da manhã com a gente também. E depois o dia continua, né? Acabei de trocar a fralda dessa nenenzinha aqui. Agora eu vou colocar ela na cadeirinha, que ela tá bem irritadinha, gente, por causa da roseola, né? Ela teve 3 dias de febre e é o corpo enche de bolinhas. Eita! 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 Ai. E aí o Alvi tava com a gente hoje pela manhã, que ontem foi feriado. Tava muito, muito frio de manhã. E a gente tava sem carro e ele ia ter que ir a pé lá pro escritório. Aí ele ficou um pouquinho mais aqui. Mas normalmente, pelas manhãs aqui, são só a gente. Eu e as crianças, né, Maria Luísa? Agora eu vou colocar ela pra dormir aqui. Ai, gente, o meu tripé tá ruim, eu não consigo gravar com ele. Deixa eu ver se vai dar certo aqui. Vamos lá guardar isso aí? Gente, eu tenho que arrumar essa cômoda. Olha como que tá. Tem que dobrar todas essas coisas e fazer isso agora. Paca, paca. Sim. Paca, paca, paca. Ih, a Maria Luísa já vai mandar, né, meu amor? Melhores, meu amor. O que você quer, moça? Eu não posso nem passar uma maquiagemzinha aqui. Você tá com a tesoura do seu irmão. Meu Deus do céu. Vamos guardar isso aqui agora. Dulce tá fazendo atividade. Deixa eu ver. Um montão de letra aqui. Nossa, que legal. Vamos formar uma palavra? Sim. Ó, cadê o A? Aqui. A. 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 Outro A. Outro A. Outro A. Cadê o E? Não. E. E. Aqui o E. Ó. Esse é. Esse é W. Não, é o M. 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 O E aqui. E. Outro E aqui. Outro E. Outro E. Cadê? Quem que vai trocar a fralda de novo, gente? Quem que vai trocar a fralda de novo?
chegou aqui hoje essa toalhinha da Pampers, uma coisa delicada, eu vou usar ela pela primeira vez, né? Que é, diz que é algodão e água, né? Vamos ver. E o Liam aqui já fez um escândalo pra escovar o dente, gente, mas escovou, porque... É tapioca. Vamos comer, porque precisa cuidar da higiene pessoal, né? Na rotina amável, entre os quatro hábitos básicos, que é cuidar da higiene. Ele tá ali irritado porque escovou o dente, já se molhou. Não era pra se molhar, que tá muito frio. Já fez xixi no chão, gente. É assim a vida, né, do crente, com as batalhas diárias, mas a gente vai vencer. Então agora, tá, a gente ainda tá de manhã, né? Aí ele vai tomar café da manhã, a gente já tomou, porque ele acordou um pouquinho depois, que tava muito frio, gente. E depois a gente vai ler uma historinha, fazer a oração da manhã e vamos preparar o almoço pra nossa tarde. E a Maria Luísa exigiu bastante nessa manhã, né? Porque ela quase não dormiu, ficou fazendo cocô, ficou irritada e é assim a vida. Vamos rezar, Lia? Vamos rezar? Doce! Você é lindo, Lia? Você é lindo! Então, gente, a Maria Luísa não tá muito bem hoje, então ela fez cocô de novo, tá um pouco de diarreia. Mas todos os meus bebês, quando vai nascer os dentes, eles ficam com essa roseola e ficam... Né, com um pouco, fazer um cocô toda hora, gente. Olha o cocô dela aqui. Mamãe limpou já. Tá começando a esquentar aqui, mas tava muito frio. Aí agora, o que que eu vou fazer? Eu vou colocar o frango na air fry. Me ajuda demais essa fritadeira elétrica, né? E é hora de fazer atividade aqui com as crianças, né? Ai, eu vou fazer atividade e eu vou dar o cachorro. Você vai fazer atividade e... Eu vou mostrar pra vocês. Eu vou comprar uma tona de cachorro pra mim brincar. Vou colocar na air fry, já tem um arrozinho feito. E a gente vai comer um arrozinho com frango, gente. Bem baixo. Olha isso aqui! Eu quero comprar uma tônica e eu vou brincar! Esse aqui. Esse aqui é maior. É dodói nela, não pode. Isso aqui. Vai. Gente, onde eu moro é tipo roça, porque a vizinha queria galinha, um monte de coisa, gente. E aí as moscas vêm tudo aqui pra minha casa. Então, gente, não pode ficar uma sujeirinha, nada aqui de mosca. Olha só as moscas passando. Mas paciência, né? Meu plano é morar na área rural um dia, então a gente tá me preparando. Tô limpando aqui pra poder temperar um franguinho pra colocar na air fry. Eu preciso levar air fry também. Ela tá sujinha. Ele acumulou um monte de sujeira aqui, né? Gente. Oi, meu amor, da minha vida, do Mirky. Do Mirky, tá bom. Tá, espera aí, a Dulce quer trocar de roupa de novo.
Tô sem o meu tripé, por isso que tá meio ruim assim a imagem. Eu vou pegar o frango, a coxinha de frango. Ah, não, é frango passarinho. E vou colocar no vinagre, gente. Eu lavo o frango e coloco no vinagre. Não sei se vocês fazem isso, mas eu gosto de fazer isso porque eu acho que tira um pouquinho daquele gosto do frango, sabe? Aí eu vou lavar ele aqui. Eu acho que nem recomendam fazer isso, por causa das bactérias que pode ter na água, alguma coisa assim. Mas eu gosto de lavar o frango e depois eu deixo um pouquinho no vinagre. O vinagre tá aqui, aí eu vou fazer isso aqui. Eu troco umas duas águas, aí eu acho que tira um pouquinho daquele gosto residual do frango, que eu não gosto, gente. Então vamos lá. Olha como que ficou o frango, bem temperadinho, com... coloquei praticamente uma cabeça inteira de alho aqui. Só que eu coloquei picado, porque eu tô sem um espremedor de alho. Coloquei colorau, orégano e um pouquinho de tempero baiano, ou pimenta do reino, pimenta do reino um pouquinho. E alho, só isso, né? É... e colorau, falei já. E agora eu vou lavar a airfryer que tá suja. Minha airfryer tá bem suja aqui, ó. Vou lavar ela. Já vou colocar aqui dentro. Olha, gente, a airfryer tá bem cheia, né? Tem quase 2 quilos de frango aqui. Então vai ficar aí pra gente comer na semana. E a vantagem da airfryer é que ela vai cozinhando sozinha, né? Ó, deixa eu ligar, vou até desligar. Eu não preciso ficar vigiando a panela, né? Ó, eu vou deixar ela aqui uns 30 minutos e aí depois eu vou girar, né? Aí vou colocar a temperatura aqui 200 graus e fechou. Tá fazendo. O que a Dulce fez aí, gente? Aí eu vou colocar essas louças na máquina de lavar louça, gente, eu tenho esse mimo aqui. E a Dulce vai nanar, né, Dulce? Ó, minha máquina fica aqui fora, gente. Quando o pobre tem uma máquina de lavar louça. Ó, eu lavei só esse pinguinho de louça ontem, só que eu falei, eu já vou lavar pra não acumular e fica com água assim, ó. Você não pode deixar nada virado, sabe? Só que aí fica bem limpinho, ó. E bem pouquinho, e minha panela ali tava acabando o gás. Ó o que aconteceu com a minha panela. E eu não, a máquina de lavar louça não vai arear a panela, né? Manchou a panela. Eu vou limpar ela depois. Aí vou tirar a louça aqui e colocar outra, né, Dulce? Você me ajuda? E, gente, olha o ápice da pobreza, né? Que eu tô sem a saída de água. Então eu deixo a água sair no balde, tá? E é assim que a humanidade segue. Ai, ai. Gente, a Dulce tá me ajudando a trazer a louça, né, Dulce? Você tá levando a louça pra mamãe? Traz aqui, vem. Cuidado, segura firme. Meu Deus. Muito obrigada, Dulce. Muito obrigada, Dulce. Ó, eu já vou guardando, gente. Aqui, ó. Aqui ficam os meus pratos. Eu já pego e já guardo. Obrigada, panela. Isso é muito lindo. Outra panela, muito obrigada. Pessoal, pra colocar a louça na máquina, ó, esse exemplo, essa aqui que tá assim, na máquina de lavar louça. Só o que eu faço é passar às vezes uma aguinha, só pra tirar o excesso de comida, sabe? Um exemplo, isso aqui, ó, vai desse jeito que tá mesmo. Aí eu já levo, já coloco lá dentro. Isso aqui que eu fiz o frango vai assim, ó, o liquidificador. Essas vitaminas de fruta cortada, às vezes não sai. Aí o que eu faço? Eu deixo de molho, simplesmente na água e coloco lá. Aí, gente, o mais legal da máquina de lavar louça é que ela tira muita gordura das coisas, sabe? Você não precisa ficar esfregando esse sabão, porque ela lava com água quente, então ela consegue tirar muita gordura, é muito legal. Agora eu vou colocar essas coisinhas lá na máquina, e aí já termino aqui e vou fazer a Dulce dormir. Vou mostrar pra vocês, ó. Meu trabalho é fazer isso daqui, eu tenho que dar a volta. Aí o que eu faço? Eu coloco tudo dentro de um cesto. Sabe, um, não, dentro de um escorredor. Eu coloquei. Aí eu vou e pego mais louça. Ó, é que o meu escorredor tá com louça limpa ali, ó. Copo, eu coloco aqui em cima. Aí, aí copo a gente tem que arrumar assim. Aí eu vou guardando, depois ligo a máquina. Tô usando esse sabão aqui, da Finish. Que ele é o mais barato que eu encontrei na Amazon e também nos mercados. Ele sai R$30 um quilo, gente. Mas ele dura, assim, ó, uns 4 meses, sabe? Bem mais barato que usar detergente. Limpeza profunda, ele limpa super bem.
Olha só, gente. Já venci a pia aqui. Só pra limpar o fogão ali. Ai, venci a pia pra espantar um pouco as moscas, né? O frango tá fazendo aqui, ó. Cuidado da Dulce agora do Lee. Pra vocês verem aqui como tá ficando o franguinho, ó. O cheiro tá maravilhoso, gente. De alinho. Daqui a pouco eu vou virar ele. Resultado aqui de como ficou o nosso franguinho, ó. Ele forma essa casquinha em cima e tá bem douradinho, mas não queimado, né, gente? O alho também não queimou, ó. Eu vou servir as crianças. As crianças estão almoçando. Dulce, não. Cuidado com o osso, ó. Você tá com o osso na boca. Come arrozinho com a carne, vai? Gente, agora eu paro tudo, que é hora da nossa atividade, né, Lia? Sua primeira atividade, a Dulce tá ali desesperada, quer fazer também. A gente tá vendo a letra U, né, Lia? Deixa aqui, pra gente poder fazer. Vem cá. E aí a gente vai fazer isso, e eu vou pegar essa roupa e colocar aqui no cesto, que ela já tava dobrada, tá toda revirada. Então, mãe, agora é 2 da tarde, a gente vai fazer isso. Eu quero comer bala! Sim, o ideal é fazer de manhã, mas como a Maria Luísa tava bem exigente, vocês viram? Então a gente vai fazer agora. Ó, eu fiz com o Liam aqui pra ele reconhecer o A, E e o U. Então ele teve um pouquinho de dificuldade com o E, mas aí ele reconheceu. A gente treinou um pouco a leitura dessa frase aqui. Ele leu que aqui tá escrito au, au. E o au teve mais dificuldade, mas a gente fez junto. Também a gente treinou a leitura das vogais assim. Ui, au. Ui! Uau, né, Liam? Cada somzinho junto forma a palavra. E a gente tem isso aqui também. De, né, coordenação motora e de achar as vogais que, diferentes. Né, o U perdido no meio do U, que ele não queria, queria fazer todo U. Eu falei, não, acho o U. Você mandou dar riscada? Olhe, vamos ler junto aqui? Unidunite salame mingue. Dá um tomate vento. Um sorvete colorê? Na cornetuca, na cornetuca! Fala comigo, o escolhido foi vô? Ai! Cê, não risca, não risca. É feio riscar. Eu fiz pra dar um tico. É feio riscar, ó. Eu fazer um tico, eu tinha aqui, fazer aqui, calma, calma, sabia que esse aqui é o? Matibalizinho. Ô, Dulce, sabia que esse aqui é o? Atibalizinho, olha atibalizinho, tê! Shhh, não precisa gritar ali. Fala baixinho. Ó, esse é o U de letra de mão, letra cursiva. Esse também é o U. Qual que é esse aqui, Lê? Esse aqui dá pra lá. Sem gritar, sem gritar. Sem gritar, fala baixo, filha. Gente, já tá agora. Eu vou organizei aqui as gavetas, ó. A primeira gaveta é da Maria Luísa. Aqui são bores de frio e de calor. Aqui são calças. Um monte de coisa que era do Leão, meio cinza, meio azul. Aqui da Dulce. Gente, isso aqui é tudo de roupa que elas têm, né? Essa aqui é da Maria Luísa e essa é da Dulce. Então, mas as duas também, dá pra ver da Dulce na Maria Luísa. Aqui as calças, leg, meia calça e blusa da essência, Dulce. Sim. E aqui vestidos das duas. Da Dulce. Alguns servem na Maria Luísa, outros da não, Dulce. Mas a maioria da serve Dulce. Na Dulce, né? Esse aqui era da Dulce mesmo, agora vai pra Maria Luísa. Fechar, filha. E aí sobrou duas gavetas ainda e aqui tem, ó, tudo bagunçado ainda pra arrumar. São as roupas de frio. Aí eu vou arrumar bem pequenininho, que eu preciso de espaço pra guardar cobertinho de bebê e lençolzinho, sabe? Aí eu vou guardar bem pequenininho. Esse da touca. É, filha, a Dulce quer pegar todas as roupas pra ela usar, né, Dulce? Pessoal, vou mostrar pra vocês aqui algumas coisinhas que eu tenho aqui no estoque da Maria Luísa, que também que a gente tá usando, tá? Da Maria Luísa, minha bebê de 8 meses. Não, de 7 meses vai fazer 8. Esse surine, vitamina D, a mamãe bebê, e ali é protetor de seio. E aqui de lenço umedecido fechado, gente, ó. Isso aqui tá tudo fechado. Esse cuida mais, 1, 2, 3, 4, tenho 5 aqui, né? E aberto, tem esse monte... Dulce, calma. Tenho esse monte de pouquinho aqui, ó. Esse aqui que eu comprei agora da Pampers.
limpeza delicada, como eu serve pra vocês. É esse que tá aberto? Não, esse tá fechado. É esse aqui que tá aberto. Vou mostrar pra vocês como que ele é. Ó. A textura dele, gente, tá, pra mim tá muito normal, né? Nunca mais o Pampers foi como era antes. Foi R$13. Aquele cheirinho gostosinho. Bem suave de Pampers, né? E eu comprei na Mari, gente. Limpeza delicada. E tem essa embalagem bem bonitinha. Que é aquele sensitivo, eu acho, né? Eles reformularam pra esse aqui. Mudaram só a embalagem. Então, aberto tá esse aqui, gente. Eu vou usar esse restante esse mês também. Esse mês de novembro, né? Com a Maria Luísa. Oi, pessoal. Já é quase 7. Já é 7 da noite, né? 7 e pouquinho. E a gente foi pra academia. Eu fui pra academia. O Alvimar agora foi lá no mercado para as crianças comprar um iogurte. E elas vão chegar, vão jantar e vão dormir. E aí eu vou mostrar elas dormindo depois, se eu conseguir, espero que eu consiga. E eu encerro o nosso vlog desse meu dia aqui com as crianças, se vocês conseguiram ter um pouco de noção de como que é. Então, basicamente, eu preciso cuidar das crianças, alimentá-las, me alimentar. Faço exercício, a gente tem os nossos momentos de oração que eu não consegui mostrar. Mas aí, a gente tá rezando agora a novena de Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Ai, meu Deus, cansei com a Maria Luísa no colo. A Maria Luísa, hoje foi um dia típico, porque a Maria Luísa tá dodói. Então ela tá muito mais chorona, porque ela não chora, gente. Ela é uma bebê anjo. Só que aí, meu cabelo tá tudo na cara. Ela é uma bebê, assim, muito calma. Só que aí, por causa dessa virose, ela tá mais sensível. E aí, deixa eu ver aqui. E aí, hoje foi um dia mais atípico nesse sentido, tá? Mas assim, a nossa rotina é desafiadora, porque lidar com crianças não é uma coisa fácil. Mas eu sou muito feliz na minha rotina, gente. Eu espero que vocês também possam ser. Que vocês possam organizar a rotina de vocês. Que vocês possam amar estar com a família de vocês, cuidar da família de vocês. Porque é a coisa mais importante, sabe? É a coisa mais importante da nossa vida, né? Ai, meu Deus, eu já dei banho nela tarde. Como ela tava enjoadinha, eu dei banho nela. Agora eu tô dando mamazinho. E ela vai dormir, gente. Depois as crianças.